obrigado por esse rolê. Fechou, top. Curto, mas top. Galera animada pra caralho, todos amigos de verdade, né? Isso aí. Por aqui me encerro. Mais uma saga vídeo de Johnny Knoxville. Deixe seu like, curte, compartilhe. Chama que é nóis, galerinha. Forte abraço a todos, fiquem com Deus. É nóis.